your perfect way. You got that little shine in your eyes. To hear one word would make my day, but there's no room for me in your life. Nossa história é meio engraçada. A gente se conheceu estudando, fazendo um curso técnico. Ele fazia um curso de mecânica e eu fazia de eletrotécnica. E ele veio morar aqui para... Ele era de Tupi Paulista, foi morar para Junqueira e começou a descer comigo todo dia, junto comigo, me levar até perto de casa. A gente começou uma amizade, assim. E ele começou a querer conhecer da minha vida, saber da minha vida, o que eu fazia de final de semana, se eu saía muito. Depois, chegou um dia, eu sempre ia aos domingos na missa à noite com minha mãe, minha avó. Chegou um dia, ele falou, ah, eu vou na missa com você, vou lá na sua casa. Aí eu falei pra ele, mas como assim você vai na minha casa? Não tem... Como que eu vou falar? Quem é você lá pro pessoal da minha família, minha mãe, minha... Né, que ninguém vai... te conhece. Ela perguntou pra mim o que nós ia falar, tudo, né? Começou a sair, né? Aí eu peguei e falei que nós já tava, podia falar que nós já tava namorando. Eu achei que ele não ia, ele foi em casa. Eu apresentei ele pra minha família. Eles ficaram meio assustados que ele andava com o cabelo todo pintado, tinha luzes no cabelo, tinha brinco. Aí assim a gente estranhou um pouco, né? Porque a Juliana é bem exigente. E quando ele foi embora, eu falei, nossa, Ju, mas você é tão exigente. Mas aí depois ele começou a frequentar mais a minha casa e eles foram conhecendo e gostando. E aos poucos ele foi largando desse jeito dele. Significa muito pra mim. A gente é bem apegado, é meu amigo, meu companheiro. Ah, ela significa tudo pra mim, né? Porque tudo que eu conquistei até hoje foi graças a ela. E é tudo. Sejam muito felizes e abençoados, que o casamento deles sejam sempre fiéis um com o outro, e eles, os filhos que Deus enviar, que eles eduquem na doutrina do Senhor. Que Deus abençoe eles, que eles vivam felizes e que eles façam um bom casamento e vivam uma vida muito feliz. Ju, Rafa, eu quero que vocês sejam muito felizes. Vocês se merecem, vocês são duas pessoas maravilhosas, a gente adora vocês e tudo de bom para vocês. Rafael, Juliana, espero que vocês se deem muito bem nessa vida que está começando agora. É uma vida de... tem coisas boas, tem partes ruins, mas que a gente tem que pedir a Deus para superar todas as fases, nova fase da vida de vocês. E espero que dê tudo certo, gosto muito de vocês, é isso aí. Rafael, Juliana, a gente conhece aí há algum tempinho aí, e desejamos aí que essa vida que começa agora seja repleta aí de felicidades, alegrias. Sabemos que vai ter muita dificuldade também, como toda vida tem, todo casal tem, mas que vai ser superado, com certeza. E é isso aí, felicidades. A mãe está muito feliz por esse dia, por você, pela Juliana, minha filhona também que eu ganhei. Agora vocês dois vão seguir a vida, vocês, que sejam muito felizes. A mãe abençoe essa união de vocês dois, tá? Um beijão, felicidades e que Deus abençoe sempre. O Rafael foi como um filho meu, eu criei ele até uns 7 anos. E eu gosto muito dele, coitado, que Deus dá felicidade para ele, né, no casamento, que seja muito feliz. Eu, como avô dele, desejo tudo de bom para ele e a Juliana.
espero que sejam bastante felizes, vivem em harmonia. Felicidade. E alguma dificuldade que aparecer, que eles procurem resolver de uma maneira bem calma, porque na vida de casal sempre aparece alguma dificuldade, mas tentam resolver da maior forma possível. É o que o vô dele deseja de todo o coração para eles dois. E muitas felicidades e parabéns para os dois. Ah, eu quero desejar muita paz, saúde, né? Prosperidade, muita felicidade para eles dois. Que seja feliz, vive bem. Que a Juliana merece, ela é uma gracinha, sempre foi. Ju, Rafa, eu quero desejar a vocês que vocês sejam muito felizes. Que Deus abençoe vocês. Que vocês continuem sendo esse casal maravilhoso que você sempre foi. Beijo. Ele é uma pessoa maravilhosa. Ele é o filho que eu não tive. Ele é uma pessoa muito boa. E graças a Deus estão aí juntos até hoje. E a gente, com alegria, vamos comemorar, né, o dia do casamento deles. Que todo mundo possa se divertir com eles e ser feliz junto. Que eles sejam felizes, muito felizes, para a vida toda. Juliano, você sabe que você é tudo para mim. Sabe que eu te amo e quero viver junto com você para sempre, se Deus quiser. Rafael, eu espero que a gente fique sempre junto, como a gente sempre foi, durante esses 8 anos de namoro, amigo, companheiro, que possamos envelhecer juntos, sempre... Dessa forma que o nosso namoro sempre foi. E que você continue sempre assim, que não mude. Que eu gosto muito de você, amo muito você. E é isso.